lançamento pro Maicon, condição legal. Girou pro gol. Pum, bateu! Gol!
só vou entender o amor que eu tenho pro Fluminense, realmente, de fato, a grandeza disso, o sentimento de tudo que eu vivi aqui no clube quando eu fazer meu último jogo, quando acabar meu contrato. Aí sim eu vou entender, porque não tem como eu trazer esse sentimento hoje. Não tem. Esse sentimento só vai vir no momento quando eu souber que acabou. Mas um pouquinho que eu vi, não só momentos meus, gols, times e até de outros jogadores aqui vendo, eu já me emocionei um pouco. E isso me trouxe a consciência disso, que eu vou entender realmente quando tiver um ponto final. Aí eu vou entender o que é a grandeza, o sentimento e o amor que eu tenho pelo Fluminense.